Ela puxa, ó. Vai ver, faz parte da mão? Maria, menino. Foi embora. Você tinha cortado isso aí. Eu não virei pra pipa dele. Eu subi reto pra lá. Cara carente, ia falar da minha, você rolando a manivela. Pipa disso? Tá vermelho? Ah, não, cara. Eu Tem tentei mesmo. abrir a vida, mostrar pra... Coitado. Pelo menos se perder, ela fica falando que é bravo. Ela tá de mim, foi achando ela... Ele ali foi de Noel, velho. Tá pegando na testa. Agora deixa eu parar aqui. Eu tô na testa com aquele dia. Mostrou aquela expansão, né? Gostei? Vai te tocar só esse momento, você rolando assim, batendo na testa. Eu tô querendo demais, né?